Tadadã, voltamos. Já almocei. Tomei um cafezinho. E agora estamos de volta. A base do gringo durou, hein? Tá aqui ainda também. A minha tá inteira e a dele também. Tinha alguém raidando aqui em cima, eu acho. Talvez estejam raidando... Ali, ó. Ó, random. Bom, depois de ter achado aquele loot ali na... Ó. Não me viu. Esse aqui tinha me visto. Tá indo pra algum lugar. Pronto, primeiro crédito do dia. O dia já tá pago já. Ah, vou colocar isso aqui tudo lá em cima, tudo junto lá. Peraí que tinha mais coisa pra reciclar. Uma gasolina aqui já prontinha. Deixa eu ir lá desmontar uns bagulho. E a gente vai comprar um helicóptero, mano. Quero dar um rolezinho por aí e ver como é que tá a área. Ah, é verdade, eu tenho que desmontar todo aquele loot lá que eu tinha separado pra gente poder fazer pólvora, mano. Eu vou comprar, sei lá, 50 mil de scrap ali que eu tenho de pólvora, mano. Vou desmontar as granadas de fumaça. Nem sei onde eu coloquei o loot de desmontar os componentes. Algum lugar tá. Aí, ó. Bom, começo do dia foi bom. Achamos o loot secreto do Japa Killer. Matamos um maluco ali no Counter Hide. Matamos umas tranqueiras. Será que tem mais loot escondido nesse... Nesse... Fala, nessas fundações, mano? Vai que, né? Apesar que não tem nenhuma parte que é aberta ali. Era só essa daqui mesmo que era aberta. Quer dizer, aquela ali de dentro, né? No caso. Aquele triângulo ali, ó. O resto era tudo parede já. Normal. Eu acho, né? Não sei. O que, que eu ia fazer mesmo? Esqueci. Ah, tem que ir lá na safe zone e comprar um helicóptero. Vamos farmar, né? Aqui. O cara pegou o resto que sobrou aqui, mano. Pegou nada. Desistiu da vida. Pera aí, deixa eu guardar esse lootzinho aqui.
E a gente vai lá, na safe zone. Olha, será que minha... minha SAR tá lá ainda? Vou deixar isso aqui na casa do vizinho lá. Que me deu, do gringo. Tava raidando aqui, ó. Eu acho que ele pegou meu loot, não sei. Pegou nada, tá aqui. O que eu jogo? Vou jogar isso daqui. Tá, depois eu pego o resto. Concentra ali. Fuck. Pega! Tá feia a coisa. Ainda bem que eu fiquei atrás do negocinho aqui. Vai bater! Esse aqui é melhor. Vamos lá. Tô chegando na safe zone? Tô quase. Eu tenho que ir pra direita. Aí. Tô indo bem. E fiz é logo aqui do lado, mano. Tem que tomar cuidado com essa base que tá. Quer dizer, essa área que tá com uma base aqui cheia de. Se intrigar, mano. Gasolina. Mas a gente troca por coisa, mano. Pera aí. Mesa 3. Thompson. Meu irmão. Acho que ninguém passou aqui, não. Pega.
Vocês viram ali? Ontem eu passava aqui, tinha uma torre gigantesca ali, ó. Caiu em DK, mano. Será que raidaram? Ou vai ser igual o vizinho? Pior que eu não tenho... Não tenho... escada, eu tenho que pousar aqui em cima mesmo. Opa, vai, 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 vai. Acho que já pegaram já. Pior que eu não tenho escada, mano. Subir. Calma aí. Tá. O cara tá ali em cima. Uma escadinha. Isso. Eita, pega. Tá. Vamos pegar umas balinhas assim. Vamos juntando, né? Ó. Pra gente desmontar e fazer pólvora. Isso aqui é bom pra pôr na sentry. Gastar metal de alta pra caraca. Ó, mas... Meu Deus. Quanta bala, velho. Isso aqui com certeza foi raid. Não tem armário, né? Agora como é que eu vou subir ali, velho? Já sei. Tá. A gente põe a mesa aqui. Aproveita que não tem armário mesmo. Ah, já pegaram já. Acabaram de passar aqui, zipá. Não me vê. Não me vê, helicóptero, pelo amor de Deus. Não! Ai, droga. Na launcher. Tá tranquilo. Deixa eu entrar. Entra. Agora não, pelo amor de Deus. Aí, fui embora. Caceta. É bom pegar esses DKzinhos de base gigante, mano. Filha da mãe tá só esperando eu levantar voo. Será que era só tranqueira, mano? O mais importante pra mim era o helicóptero. Caceta, vou ter que ir lá de novo. Comprar outro. Tá, pega. Quem tirou em mim? Tomou. Tomou. Safado. Ah, vagabundo.
Oh, meu Deus. Aê! Caceta. Agora a gente... Ai, caceta, que agonia! Aê! Meu Deus, que trabalho pra pegar esse helicóptero, mano. E pior que tem um monte de tranqueira junto, né? Meu irmão, temos loot, hein? Agora prepara que vai demorar, hein, galera. Reciclar tudo isso, comprar granada de fumaça e reciclar tudo. Vamos ficar umas 2 horas aqui. Meu Deus. Duas vezes. A granada e a smoke, eu ficava na dúvida, falei, ah, vai a granada mesmo. Aí agora eu sei que a smoke realmente é mais, compensa mais. É, então, eu tava vendo, eu fiz agora o teste, ela é mais barata e dá bem mais que a granada. É, dá. Sim. Parece dois caras aqui tá no banheiro cagando, trocando ideia, tá ligado? Não é? Ai, cara. Acabou aqui. Tebato, foi uma satisfaçãozaça falar contigo. É nóis, mano. Tamo junto. Valeu. Deixa eu ver seu nome mesmo, como é que é? Tamo junto, continua. Aquiles, beleza, Aquiles. É nóis, mano. É, continua com o canal. O teu canal é sensacional, mano. Obrigado, velho. Faz a felicidade dos meus almoços todo dia. É nóis, mano. Valeu, mano. Prazer, Aquiles. Tamo junto, mano. Um jarvão pra me raidar? Acho que não, né? Tudo inteiro ainda. Beleza. Tá, não sei o que eu vou fazer com esses picles que o carinha me deu lá. Nossa, ainda tinha 2.500 aqui, velho. Tá doido. Vou deixar um pouquinho de metal. Caso precisar consertar o helicóptero e GG. Olha, isso preciso consertar, mano. E tem alguém raidando, hein? Tá. Tá tendo muita explosão. Vamos dar uma olhada lá. Rapaz. Tão raidando a minha base, mano. Tem nada aí não, meu filho. Se tiver uma AK. Olha eu morrendo. É que ele entrou? Tô dentro da água, mano. Saiu nadando. Eu acho. Olha lá. Não morreu? Morreu?
atira! Raio da mãe! Acabou minha bala. Olha ele vindo lá. Tá olhando lá. The Milf Slayer. Quer ver morrer? Vai, vagabundo. Cadê ele? Nem sei onde ele tava. O corpo dele sumiu, mano. Aqui, ó. Ainda ganhei o kit ainda. Ah, vagabundo. Vai lá terminar de raidar um nada lá. Tem nada lá pra se raidar. Será que ele desistiu, mano? Ele mora ali. Dei uma volta ali pra poder voltar pra base. Deixa eu pegar um helicóptero. Eita porra, que... Vocês viram? Nem avisou que tava vindo míssil. Eita, eu sempre vim pro lado errado, né? É incrível. Nem avisou que tava vindo míssil, mano. Eu não sei se isso é... É lag? Lag? Fala. Perdi meu helicóptero. Mano, vai rocket, hein? Vai quebrar essa base aqui. As tranqueiras. Caraca, galera. Olha o que deu pra fazer. Pra gente brincar. São 12, 18, 19, 22 rockets. Mais 39 C4, mano. Fora que eu já tenho aqui, né? Aqui, ó. Tá, deixa eu pôr os rockets aqui. GG, temos peidinho, umas balinhas, rocket de alta. Bom, vou fazer umas peidinhas aqui. Tem corda ainda? Tem bastante. Tá, então temos aqui no total 24, 31 rockets, 10 de alta,
Deixa eu ver aqui. São 39, 41, 4 e 11. Peidinho. Mais 8 granadas. Tá top. É só achar uma base pra gente raidar. Você quer mais a gente dar um rolê? E ver o que acontece, mano. A gente acha uma basezinha aí top pra gente poder raidar. Tem um helicóptero ali, mano. Perdi uma, ganhei outro. Tá bom. O cara tá raidando lá na base do gringo de novo, mano. Deixa ele raidar lá. Tem nada mesmo? Coitado. Deve ter acabado de entrar lá. Na parte de dentro. Não tinha nada. Louca, caceta. Gastei meus rockets à toa. Tinha mais nada aquela base, mano. Deixa eu dar um pulo aqui embaixo. Daqui é meu atalho. Tô nem aí. Gasto seringa mesmo. Vamos dar uma olhada pra ver se ele já... já entrou. What are you doing on my base? What are you doing in my base? There's nothing here. It just wastes your loot. Yeah, I figured that out. Oh, I'm sorry, man. Holy shit. You want your rockets back? Was me. That nah, dude. I mean... there's nothing here. Well, it's just a TP base. Is it? Wait, are you the guy that are you guy? The Ellie, I kill you. T8? TNK. TNK. Yeah. Oh my. Do you want your? If you want the rockets back, I can give you. What's for fun? What's good, man? Because I mean, if you're not gonna use them, I'll take them just because, you know, I'm bored. Me too. I will not kill you. Let me see your name just to give you the rocks back. Don't kill me, please. Where are you? I'll make it up there. The MILF Slayer. Okay, the MILF Slayer. You can have the base. 1 minute. I will give you the rocks back. Well, I mean, you can repair this, I guess. I don't want this base. I'll take my door off. I don't want this base, no. You're good, you're good. É o cara que eu matei lá do helicóptero, galera. De ontem. Deixa eu lá devolver pra ele o rocket. Coitado.